Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Ned Vlog. Hoje é terça, não, hoje é quarta-feira, dia 13 de março. Agora são 5h30 da manhã, ainda nem amanheceu e eu já estou acordada. Quarta-feira em específico eu entro 1 hora mais cedo no estágio, então por isso que eu acordei 1 hora antes do que eu estou acostumada. Contei pra vocês no último Ned Vlog que eu continuo no rodízio de ginecologia obstetrícia, mas agora eu troquei a rotação. Eu tenho duas coisas legais pra comentar com vocês sobre esse estágio. A primeira coisa é que os nossos preceptores são fixos. Em alguns estágios, os nossos preceptores dependem dos médicos que estão de plantão. Então a gente pode dar sorte de pegar um médico bom, um médico legal, ou um médico ruim, um médico chato. Já nesse estágio, não, os preceptores são fixos, então a gente tá acompanhando dois preceptores, que é mastologista e o outro, que é ultrassonografista, e a gente tá só com esses dois preceptores, e são preceptores muito bons, eles querem que a gente aprenda, e eles estão a todo momento incentivando a gente, dando várias aulinhas também com relação ao conteúdo teórico. A segunda coisa é que a cada manhã, a cada tarde, a gente acompanha um serviço diferente, então não é um estágio monótono, que a gente fica todo dia fazendo a mesma coisa, não. Segunda-feira de manhã, por exemplo, a gente acompanha o serviço de PAF, que são punções por agulha fina. Na terça e na sexta tarde, a gente acompanha o serviço de ultrassom obstétrico e eu amo obstetrícia, né, gente? Ontem, por exemplo, foi terça-feira, a gente fez os primeiros exames de várias gestantes, então foi emocionante elas pelas primeiras vezes, elas pela primeira vez, ouvi os coraçõezinhos dos bebês, foi emocionante, elas choraram, eu tinha que me segurar também pra não chorar. Então, pra esse estágio, eu vou até tentar gravar Med Vlogs em dias alternados, para que eu grave cada Med Vlog num dia específico da semana, para que vocês consigam acompanhar o estágio como um todo. Tipo, eu vou gravar numa segunda, hoje eu tô gravando numa quarta, já gravei numa sexta, gravando numa quinta, gravando numa terça também, tá bom? Tô agora fazendo minha skincare, já passei niacinamida, tô passando vitamina C, por último, protetor solar. Todos os produtos são da Creamy, tem cupom de desconto pra vocês, tá bom? SM de Creamy, abreviado, né? Med Studies. Vou colocar o link também aqui na descrição do vídeo. E é isso, gente. Bora lá então. Tomar café da manhã, arrumar minha bolsa e bora pro estágio. Ai, gente, vocês não vão acreditar. Todo dia de manhã eu tô fazendo 2 ovos cozidos. E eu não sei o que aconteceu, que hoje um dos ovos tava quebrado, tava rachado. Na hora que eu coloquei ele na panela, ele abriu, fez maior bagunça. Aí, eu não tô tendo nem tempo de arrumar essa bagunça. Mas o que que eu pensei? Eu vou colocar outro ovo e deixar o que já tava cozinhando, cozinhando. Mas pra não ficar duro, eu tirei esse um ovo um pouquinho antes e deixei o outro cozinhando. Mas agora que eu fui descascar, eu acabei de perceber que eu tirei o que tava cru. Então eu tenho um ovo cru e um ovo duro. Que legal, né? Não tenho tempo nem de arrumar a bagunça, nem de cozinhar, certo? Os ovos. E vai ficar por isso mesmo. Quarta-feira em específico é o único dia que a gente tem horário de almoço maior. Então, eu não vou levar marmita, porque eu venho almoçar em casa. Eu vou levar só o meu lanchinho da manhã, que vai ser mamão com aveia e chia. Tô levando nesse potinho da Paco, gente, que vem até a colherzinha pra comer. Que coisa mais linda do mundo. Tô levando também a garrafona, né? Porque eu não vou conseguir fechar com mamão. Será que eu vou? Vou. Tô levando até a garrafona. Essa daqui é de 1 litro e 200, pra combinar também. E na minha bolsa, o que que eu tô levando? Tô levando meu iPad, caderninho de erros, pra caso dê tempo de fazer umas questões. Isso daqui é o meu porta-escova de dente. Escova, pasta, que tem colírio também. Tem meu estojo e tem esse meu caderninho, que tá sendo meu caderninho de anotação do estágio. E aqui tem umas coisinhas a mais. Tem carregador de celular, tem chiclete, crachá. Nossa, gente, que estranho, a câmera não tá focando. Tem CarMed também, que eu me rendi a essa moda. Esse daqui é meu favorito. Tudo rosa, né, gente? Bora lá então. Hoje também tô estreando esse meu scrub novo de amor de pijamas. É o modelo Antonieta, só que na cor preta. Eu já tinha cor azul. Eu amo esse scrub, é muito confortável. O tecido é muito bom, sabe? Principalmente para esse estágio que eu esqueci de falar para vocês, mas que eu tô passando muito calor. Então é bom ter um tecido transpirável, sabe? E esse modelo, além de ser bom, é lindo também. Bora lá então. Tá, bom dia, Bom Luquinhas. dia, vlog, tudo bem com vocês? Pra vocês, a sala aqui, já que ainda não começou, é a sala que a gente atende ultrassom. Tá meio bagunçada, mas a gente faz ultrassom aqui. Tem até o boneco ali que o preceptor usa pra ensinar pros pacientes, ensinar pra gente também. E tem essa salinha que a gente fica aqui, enquanto parte do grupo tá fazendo ultrassom, a outra parte fica aqui, esperando. Aí tem essa mesa, tem ventilador, porque aqui não tem ar-condicionado, então a gente passa bastante calor.
muito feliz, agora já são mais ou menos 9h30 da manhã. Eu consegui resolver todas as questões de reumatologia dessa semana do Med Curso. Falei pra vocês que eles separam 60 questões por aula, só que semana passada a gente também teve aula de reumato. Então eles dividiram 30 questões pra semana passada e 30 questões pra essa semana. Eu tinha feito 15 questões hoje e eu acabei... não, fiz mais questões. Não, fiz 15 questões agora, que demorou tanto. Como eu já falei pra vocês, fiz meu caderninho de erros, fui anotando bastante coisa. E eu não sei se vocês lembram, até dos medvlogs do ano passado, mas eu tive reumatologia no final do 8º semestre. Então, grande parte da matéria ainda tá fresquinha na minha cabeça, que é muito bom, porque tem alguns assuntos do medcurso que eu sinto que eu tô aprendendo do zero, ou que eu tô revisando, mas eu não lembro quase nada. Então, como se eu estivesse aprendendo do zero. Já a reumatologia, eu tenho um pouco mais de facilidade. Aí, eu terminei de resolver as questões. E o meu preceptor, o meu grupo tem 9 pessoas. Ele dividiu os grupos em 3 mini grupos de 3 pessoas. Então, tem 3 alunos lá dentro, com ele atendendo, fazendo os ultrassons. E daqui a pouco a gente vai trocar, e depois troca de novo. Enquanto eu não tenho nada pra fazer, eu fico estudando. E eu vou agora comer também. Vou comer meu mamãozinho. Vou pegar aqui, gente. Olha essa colherzinha. Acho que eu mostrei pra vocês hoje cedo. É muito fofa. Comer, porque às vezes eu deixo pra comer depois. E aí, justo no momento que eu vou comer, chamam pra atender. Vamos aproveitar, né? O momento de agora que eu tô tendo. Aqui, gente, meu caderninho de erros. Comecei fazendo ontem, então. Então, eu escrevi aqui, ó, reumatologia. Tô até suja de caneta. E à medida que eu ia resolvendo as questões, eu ia colocando os números e ia fazendo as minhas anotações mesmo, tipo, aquilo que eu aprendo com cada aula. E repetição, gente, tipo assim. Eu escrevi os critérios de Jones aqui, que são critérios meio difíceis de decorar. Mas aí, hoje, eu já fui fazer a questão e errei. Então, eu escrevi de novo os critérios aqui pra eu decorar. Fui colocando vários lembretes, estão vendo? Faço de uma forma bem informal, porque esse caderno é pra eu estudar. Então, não faço de uma forma pra ficar bonito, assim, pra outras pessoas lerem, não. Meu caderno de estudo, coloco aqui, ó, o que eu tenho que saber, o que eu tenho que lembrar. Tô colocando vários desses símbolos aqui, como se fossem símbolos de aviso, estão vendo? Rabisco, é um caderno de estudos mesmo. E resolver as questões, não é um caderno pra eu ficar postando muito no Instagram. Um caderno instagramável, um caderno de estudos. E aqui, ó, as questões. Aqui eu consigo ver todas as questões, as que eu acertei, as que eu errei. Eu fico na dúvida que cor é essa azul, porque as verdes são as que eu acertei, as vermelhas são as que eu errei. Das azuis, eu acho que são as que eu errei e depois acertei, não sei. As que eu errei, corrigi, que eles veem que eu clico aqui, ó, no gabarito comentado. Consigo ter acesso ao gabarito tanto em texto quanto em vídeo. Não sei o que que é. Se é azul, se alguém aí que faz medcurso souber, coloca nos comentários que eu vou gostar de saber. Quarta-feira a gente entra mais cedo, mas a gente também sai mais cedo no horário de almoço. Então é o único dia da semana que eu consigo vir pra casa almoçar. Vou comer carninha, arroz com feijão. Esse feijão aqui da minha avó que eu trouxe lá de casa congelado. Acabei de descongelar. E de sobremesa eu vou comer 2 mini mexericas. Gente, eu sou viciada em mini mexericas, sem brincadeira. Principalmente depois do almoço. A minha nutricionista falou que quando a gente come fruta depois do almoço, depois da janta, a gente até diminui nossa vontade de doce. E eu sou viciada em doce também, então... eu só troquei o meu vício, entendeu? Tô de top, tirei até a parte de cima do scrub, porque eu tava morrendo de calor. Assim que eu cheguei aqui no meu apartamento, eu nem gravei pra vocês, mas eu fiz uma mini faxina, porque tava precisando passar um aspirador, um paninho de chão. Aí eu tirei o scrub pra poder ficar mais à vontade. Viu quarta-feira? A gente também... tá muito gelada. Quarta-feira a gente também entra mais tarde, então ao invés da gente, normalmente, a gente é liberado meio-dia e entra uma, então a gente tem 1 hora de horário de almoço, já hoje não. Já de quarta-feira a gente é liberado às 11 e entra às 2. Então dá pra voltar pra casa, como eu falei, dá pra descansar, que é o que eu vou fazer agora. Vou tirar uma sonequinha, sabe o que eu vou usar pra dormir? Isso daqui, que foi a melhor compra que eu poderia ter feito. Eu comprei na Amazon. É uma máscara de dormir. Dá pra ver que ela encaixa certinho os olhos. É uma máscara muito boa. Eu paguei caro, acho que eu paguei uns 60, 70 reais. Mas tem valido a pena. Eu comprei mais pros plantões noturnos. Porque às vezes a gente fica em confortos com 1 milhão de estudantes. Com 1 milhão de médicos. Mas eu tô usando em casa. Porque a minha varanda aqui, que tem essa luz. E ao invés de eu ter que ficar fechando todas as janelas, todas as cortinas, né? Eu fecho só essa daqui. Coloco a máscara e fica perfeito. Perfeito, fica muito escuro. Ela tem esse ajuste aqui também, tá vendo? E ela tem esse negocinho que ajuda a vetar qualquer luz que tente entrar aqui por baixo. É muito boa essa máscara. Eu vou colocar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês, tá? Não tem cupom, não é publi. Realmente uma dica de quem gosta de dormir bem, né? E é isso. Mais tarde eu apareço por aqui.
mais uma vez se arrumando pra dar oi no meu Mad Vlog. Dá oi, Buquinhas. Buquinhas, segunda vez do dia dando oi. E sabe que eu acabei de reparar? Ele trocou de roupa. Foi pra casa no almoço e trocou de roupa. Eu adoro quarta-feira, tanto pelo horário de almoço, que é maior, quanto pelos atendimentos da tarde, porque a gente tá agora com o preceptor que é mastologista e ele dá total liberdade pra gente atender. Então, a gente atende novas pacientes com diferentes queixas, então varia um pouco câncer de mama, de nódulos e cistos, que é o que a gente mais vê na mastologia. Mas hoje a gente já atendeu, por exemplo, um abscesso, mastalgia, então é bem legal. Assim como o preceptor de manhã fez, o preceptor de agora de tarde dividiu o nosso grupão em 3 mini-grupos. E aí eu fiquei com o Lucas e com a Dai pra gente atender. Agora a gente vai discutir as condutas com ele e atender de volta os pacientes. Hoje já é o dia seguinte, quinta-feira, dia 14 de março, quinta-feira de manhã, eu não tenho estágio, é a minha área verde. Eu não sabia que tinha área verde no internato, mas a depender do rodízio tem, e nesse rodízio a minha área verde é quinta-feira de manhã, então significa que eu não tenho estágio, mas eu acordei no mesmo horário, agora são mais ou menos 6h30 da manhã. Eu quero aproveitar essa minha manhã livre, quero fazer várias coisas. Primeira dessas coisas é correr. Uma das minhas metas esse ano é correr 3 vezes por semana, terça, quinta e algum dia do final de semana. Nesse estágio eu não tô conseguindo correr de terça, porque fica muito corrido. No outro estágio lá na Vigueiro, eu ia correr, voltava pro apartamento do meu namorado, tomava um banho rapidinho e ia pro estágio, não tinha problema. Eu chegava um pouquinho atrasada, mas não tinha problema. Já nesse estágio tem, os preceptores são bem mais rígidos, então não dá pra chegar atrasada. Da mesma forma que não dá pra ir fedida pro estágio, né, sem tomar banho. Então eu tô correndo só de quinta e algum dia do final de semana. E eu amo correr de manhã, eu amo correr em jejum. A única coisa que eu tomo é esse meu pré-treino aqui da Dobro, BT Nitrato. Eu gosto muito do sabor de limão com gengibre, é muito bom. Dá uma baita energia sem me deixar empanturrada, sabe? E tem cupom de desconto pra vocês. E antes de correr, eu gosto sempre de fazer um alongamento. Às vezes eu faço no parque mesmo, quando eu tô na correria. Mas se não, eu gosto de fazer aqui com um colchonete, com alguns elásticos. E outra meta minha pra esse ano é também fazer mais devocionais. Eu uso o aplicativo do Glorify, que é um aplicativo gratuito, muito bom. Baixa aí no seu celular, sem brincadeira, não é publi nem nada. Mas vale muito a pena, porque tem tanto os devocionais diários, por escrito, quanto falados. E eu amo os falados, porque no dia a dia eu não tenho tempo de ler. Eu até comprei o devocional físico do Glorify para ler, mas no dia a dia eu não tenho tanto tempo assim para ler. Então eu prefiro o falado, porque enquanto eu acordo, eu me arrumo, ou enquanto eu dirijo, ou enquanto eu tô aqui fazendo meu alongamento, eu consigo ouvir o meu devocional, sabe? Por enquanto é isso. Vou então fazer meu alongamento, fazer meu devocional, depois eu vou correr e ainda tem algumas outras coisas que eu quero fazer essa manhã. Aproveitar, né, como eu falei, essa minha manhã livre. E o meu rosto deve estar super inchado, porque eu acordei há pouco tempo, eu devo estar com aquela carinha de sono. E voz também.
Como vocês sempre me pedem, eu vou mostrar os produtinhos que eu usei no cabelo. Então, como protetor térmico, eu usei esse daqui da Kioni, que é muito bom e muito cheiroso. E é levinho também, não deixa o cabelo pesado. E de óleo, pra finalizar, eu usei esse daqui chiquérrimo. Minha sogra trouxe de Paris pra mim, tá até escrito em francês. Como o Bruno foi agora pro intercâmbio, ela e meu sogro foram no primeiro mês pra ver se ele precisava de alguma coisa. Ela fez umas comprinhas e trouxe esse daqui de presente pra mim. Agora, enquanto eu fui secando o cabelo, tô deixando o meu almoço pronto. Agora que eu tô de dieta, eu peso tudo que eu vou comer, inclusive a salada, por isso dois pratos. Prontinho pra comer, assim fica mais fácil, né? Seguir a dieta. Então vamos começar com 50 gramas de folha de alface. Foi? Alguns tomatinhos. Os tomates eu não fico contando, não. Uma cenoura raladinha na hora. E de almoço, deixa eu colocar aqui, zerar. 120 gramas de peixinho, 80. 60 gramas de arroz. Não é alho isso daqui no arroz, tá, gente? Vieram me zoar da última vez que eu postei. São amêndoas laminadas. E batata doce feita na air fryer. Não vou ficar contando batata doce porque eu preciso repor comida da corrida, então vou acabar usando um pouco mais de carboidratos. E é isso, tudo isso, né? Bora comer então. Estou pronta pra ir pro estágio, lookinho de hoje. Não tô indo de scrub porque eu só vou pro estágio à tarde. Fiquei com preguiça de sujar um scrub pra isso. Assim como eu fiquei com preguiça de levar lancheira só com o meu lanche da tarde. Então eu coloquei tanto meu jaleco quanto meu lanche aqui na bolsa. Minha garrafona da Paco não pode faltar, ainda mais depois do treino de hoje. Tem que beber bastante água pra reidratar. E agora já vou descer pra encontrar a Cami. A gente tá indo voltando juntas desse estágio, então bora descer pra encontrar ela. Gostaram, gente, do meu look? Como eu vou ter que ficar de jaleco, eu acho que eu vou passar um pouquinho de calor, porque o jaleco tem manga longa, né? Por isso eu acabo preferindo scrub, mas pelo menos essa calça ela é bem levinha. Essa calça tá quase andando sozinha, né? Eu uso ela demais. Pelo menos ela é bem levinha, espero não passar tanto calor. Nossa, gente, que calor. Vocês têm noção, tô agora no carro com o ar-condicionado ligado, muito mais gostoso. Acabei não gravando nada do estágio agora à tarde pra vocês. O preceptor dividiu de novo em mini grupos. E eu e a Cami, a gente deu azar de não ficar no mesmo mini grupo. Então dela acabou um pouco antes, ela já voltou pra casa. Ela voltou de Uber e eu tô voltando agora, que são 5 horas, que é o horário que de fato termina o estágio. À medida que os grupos vão terminando, eles vão sendo liberados, porque sempre tem um grupo pra atender. Então nunca o paciente fica sem interno pra atender e o médico tá sempre lá com a gente pra atender também. E é isso, eu vou finalizando esse medvlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar. Não esquece de avaliar esse vídeo pra mim, tá bom? De me seguir lá no Insta também. Se eu não tô por aqui, eu tô por lá. Um beijo, fiquem com Deus e tchau! Nossa, meu cabelo ficou muito bonito. Tô vendo agora? Ficou lindo. Nesse estágio eu não tô tendo nem paciência de passar maquiagem. Então, estamos natural.